Aí galera, voltamos para o terceiro bloco do Música Livre, na série de programas feitos todos diretamente do Psicodália em Rio Negrinho. E agora vamos curtir Fortes Emoções com Kátia de França na finalização do seu show. Ela toda emocionada, agradecendo o público. Essa mulher realmente é fantástica e com muito vigor, e deu um verdadeiro show para todos nós. Apesar de alguns sofrimentos.
pecuaristas insistentes e pescadores que aplicavam a lei com as próprias mãos, essa regulamentação amenizou um pouco os conflitos, mas os surfistas não se conformavam. As duas praias liberadas na época da Tainha, Joaquim e Mole, não têm boas ondas com o vento sul, que é muito constante nessa época. O que ele conquistou pescando, ele construiu uma casinha, construiu um apartamento e viu mais do aluguel no verão, né? E a Tainha só um acréscimo na renda. A gente está aqui agora na praça de alimentação, onde também são feitas, você coloca crédito nos cartões para poder comprar, fazer suas compras dentro do Psicodália, tudo bem organizado, e principalmente a rapaziada muito bem humorada e uma educação extrema, um tratamento extremo de todos os envolvidos aqui no Psicodália, atendendo as dúvidas das pessoas, tirando as dúvidas das pessoas, sempre com alto astral total. Muito bacana, Psicodália, energia 100%. Vamos entrar agora na praça de alimentação, aqui onde quase tudo acontece, onde também fica o banheiro, fica o setor da imprensa. Psicodália 2017. A rapaziada toda animada trabalhando também. Quantas edições do Psicodália já? Terceira edição, velho, trabalhando aqui, cara. E mesmo trabalhando, dá pra curtir? Dá, cara. Faz tudo certinho dentro do horário e depois a gente pode curtir de boa, cara. E é mó da hora trampar aqui, galera. É mó gente boa, velho. Energia é mó da hora, cara. Pô, dancei até às 5h30 da manhã, cara. Tô com as pernas agora. Mas não dá pra ficar parado no Psicodália. Aqui é um lugar de total energia, um bom trabalho para vocês, muito obrigado. Valeu. Não vai subir antes da foto, hein? Existe uma grande possibilidade disso. Aqui é aquele momento da felicidade, onde você mata toda a tristeza e toda a sua fome no refeitório. Aqui geralmente a galera é super organizada, sempre fazendo fila, sempre todo mundo com muita educação, muita tranquilidade. Um evento único. Quem não esteve ainda no Psicodália não sabe do que estou falando, mas você tem a oportunidade de vir e conferir o que estou falando. Vamos dar mais um giro no meio da rapaziada, vamos lá? Vamos lá. Encontro aqui no meio do Psicodália ninguém mais, ninguém menos do que Maurício Nunes da Unisul TV. E com certeza ele vai ter que nos dar uma entrevista aqui. Maurício Nunes, mais famoso que o Mestre dos Magos. E aí, o que tá achando do Psicodália? Tô curtindo bastante aqui. Já dormiu ou nem dormiu ainda? Tentei dormir hoje. Ele só tentou. Todos se conhecem aqui, nosso cinegrafista baixista, o Baga. Vai ficar até o final, Maurício? Vou ficar até quarta. Isso aí. É isso aí, Maurício Nunes da Unisul TV, parceiro lá da emissora. Que massa. Fica ligado. O Maurício sabe o que dizer, fica ligado. Música livre, tá no ar. Maurício Nunes.
Grande Maurício Nunes, um forte abraço para ti, meu querido. Não esperava encontrá-lo no Psicodália e foi uma surpresa agradável rever amigos da Unisul TV. Um forte abraço. Vamos para um rápido intervalo, voltamos logo em seguida com mais Psicodália. Fica ligado, Música Livre está no ar.